Olá, bom dia a você que acessa teresinadiario.com. A partir de agora nós estamos ao vivo com o Informe Diário direto dos estúdios do teresinadiario.com. Aproveito e lhe convido para seguir as nossas redes sociais. Nós estamos no facebook.com/portalteresinadiario, também no Instagram, @teresinadiario.com, a fanpage que mais cresce no Piauí. Atualmente nós estamos com quase 50 mil curtidores conectados ao vivo assistindo essa transmissão. Você pode compartilhar também esse link em suas redes sociais e curtir o portal Teresina Diário para ficar sempre muito bem informado em suas redes sociais. Olha, você confere agora em destaque no teresinadiario.com, você vê que a jovem Giovanna Gabriele, que estava desaparecida... A jovem foi encontrada em um salão de beleza após uma denúncia anônima feita à Polícia Militar. Esses e outros destaques você confere acessando o teresinadiario.com. Giovanna Gabriele Belém, de 17 anos, foi encontrada aí, estava desaparecida desde o último domingo, quando saiu para fazer a prova do Enem. De acordo com a Polícia Militar, a jovem foi encontrada após uma denúncia anônima e teria sido localizada em um salão de beleza. O Conselho Tutelar acompanha o caso. Os pais da menor se deslocaram lá para a cidade de União. Ela teria, inclusive, feito uma denúncia grave que está sendo acompanhada pela Polícia Civil. Prestou depoimento ainda hoje, ainda ontem, na noite de ontem, lá na cidade de União. Você confere ainda em destaque no teresinadiario.com que criminosos roubaram o carro da esposa do jornalista Silas Freire. Aí você vê o vídeo e os detalhes no teresinadiario.com. O veículo foi recuperado logo após, o veículo modelo Volkswagen Jetta. Na oportunidade estavam a esposa de Silas, a jornalista Carita Freire, e o filho do casal de apenas 12 anos de idade. Eles fugiram levando o veículo, foi recuperado logo depois e ninguém foi preso na ação. Olha, aqui ao meu lado, o ex-deputado estadual, o doutor Pessoa, pré-candidato a prefeito de Teresina pelo MDB, com quem nós conversamos a partir de agora. Doutor Pessoa, muito obrigado pela sua vinda aqui ao portal Teresina Diário. Eu que agradeço, jornalista Lucas Pereira, de estar aqui no portal Teresina Diário. Mais uma vez, uma satisfação estar conversando com os ouvintes que irão nos assistir nesta manhã de quinta-feira. Doutor Pessoa, o senhor sai de uma candidatura a governador do estado, uma candidatura que foi bem recebida pela população, e agora sai de um partido um pouco menor, que era o Solidariedade, e agora se filia a um partido maior, com maior estrutura, que é o MDB. O que é que vem pela frente? Como é que está sendo essa sua preparação nessa pré-campanha? Jornalista Lucas, desde pequeno que eu aprendi a andar com minhas próprias pernas. Embora na minha infância ser filho de mãe desnutrida e consequentemente eu nasci desnutrido, eu só passei a andar a partir dos 7 anos de idade. Tive inclusive dificuldade de falar, porque quem conhece da área da saúde, criança desnutrida poderá ou a cometer vários distúrbios físicos e até deles mental. Portanto, eu aprendi, caminhei, me alfabetizei, como você sabe, com 15 anos, fui para o Rio de Janeiro, voltei médico e professor. Então, sozinho, candidato a vereador, a prefeito, a deputada, a governador, só e Deus. Só e Deus. Agora eu vi que estava limitado a minha andância. Eu estou junto com o PMDB, fui chamado pelo Temístico Filho, fui chamado por todo o MDB para que nós juntos caminhasse mais robusto, com mais estrutura, com maior objetividade, porque quem tem estrutura alcança os objetivos com mais facilidade. E foi por isso que eu tomei a decisão, que achava que sozinho chegava onde cheguei, mas da agora por diante, no campo político, só estando numa agremiação, ou seja, num partido mais pujante, maior,
E aí foi a minha decisão ir para o MDB, que é o Partido Democrático, é um partido de luta, e o doutor Pessoa tem esse perfil de luta e de democracia. Deputado, o senhor falou justamente no início, o senhor falava da sua história de vida, né? O senhor saiu do interior do estado, foi para o Rio de Janeiro, formou-se em medicina, é mestre em saúde, professor da Universidade Federal, ou seja, o senhor tem um currículo invejável que ao mesmo tempo poderia ser motivo de inspiração para muita gente, mas muitas vezes, justamente em virtude desse seu currículo, o senhor acaba sendo vítima de um certo preconceito que aí se espalha por muitos grupos que justamente usam isso para atacar o senhor. Como é que o senhor vê isso? Não, eu vejo só esses que não tiveram caminho próprio, não desbravaram nada. Eu, Lucas, olha, o cidadão, e até preconceito mesmo, você falou bem como jornalista que observa as coisas, preconceito. Porque quem com 15 anos para 16 anos bota a primeira vez os pés numa sala de aula, esse período de ensino fundamental foi excluído, que é o período que a gente tem mais proveito no conhecimento, na cultura. É a base, né? Isso você sabe, o mundo inteiro sabe isso. Infelizmente, alguns ignorantes não desconhecem isso. E eu tenho essa lacuna. E eu fui preparado, como sou preparado, para cuidar de gente. Lógico que quando eu vou para uma televisão, para um portal brilhante como é o seu, às vezes tem uma dificuldade de locução. Tem, porque eu não fui preparado para ser jornalista, eu fui preparado para ser comunicar, para fazer discurso na ONU, mas aos poucos esse que tento denegrir minha imagem, vou ficando para trás e o doutor Pessoa, com a graça de Deus, está aí na frente, firme e forte. E como pré-candidato, irei administrar a cidade de Teresina. Exatamente, o senhor tocou num ponto importante. As primeiras pesquisas que já surgem aí com os nomes pré-estabelecidos para a Prefeitura de Teresina, o senhor vem na frente, né? A que se deve esse apego popular que o doutor Pessoa tem com a população de Teresina? É porque a população de Teresina, do Piauí e parte do Brasil, conhece a história de lisura, de honestidade, de trabalho. Eu tenho 73 anos e trabalho todo dia. O povo faz a distinção. Esses candidatos que estão aí, alguns deles, estão tentando fabricar e estão tendo dificuldade de fabricar. É como se fabrica um biscoito e aí a sociedade vai e diz, olha, prova e diz, esse aqui não serve, esse biscoito. Aí são candidatos que não foi aflorado porque é como um biscoito ruim. Bosta, tem dificuldade para botar no mercado e termina a sociedade não aceitando. Esse é o candidato, eu poderia chamar até candidato biscoito. Aquele que é fabricado, que não tem história, que não tem dignidade, que não tem história de luta, de honestidade, de tentar mudar o perfil do Brasil. E eu estou falando de Teresina, da cidade de Teresina. São tudo candidatos subservientes, esses que estão aí no poder. Por isso que tem essa dificuldade. E o doutor Pessoa não, é livre. Logo que chegou, foi convidado para o MDB, eu disse, sou pré-candidato a prefeito de Teresina. E sou pré-candidato, no ano que vem, candidato, e para ver, falando como pré-candidato, para vencer as eleições na cidade de Teresina. Justamente por isso, deputado, como é que o senhor tem visto essa dificuldade do grupo do atual prefeito? O senhor já falou em escolher um nome, porque não teria, né, esse apelo popular. Mas dentro do seu partido, o MDB, como é que está a pré-campanha? O senhor tem percorrido a cidade ao lado do deputado Temista, ao lado do vereador Zenildo? Como é que tem sido essa recepção? Eu estou ao lado de Deus, que sempre esteve comigo. Gente que nunca recebeu um centavo da família e trilhou nesse mundo afora e voltou para sua terra para servir. Então é abençoado por Deus, como vocês, como todos nós somos. Nós é que às vezes não correspondemos o que Deus oferece para a gente. Então, lógico que o MDB veio me dar mais substrato, veio dar mais segurança nesse caminhar. Como Vossa Senhoria falou aí, o deputado Temisto Filho, o José Nito, professor José Nito, Jeová Alencar, entre outros, eu estou citando um que eu posso estar aqui, o meu grande amigo João Madison, e outros que estão enganjados devagar, porque nós estamos numa pré-campanha. Mas todo o MDB, até onde eu sei,
quer o bem do doutor Pessoa, quer zelar pelo nome do doutor Pessoa como pré-candidato às eleições da cidade de Teresina. Deputado, e na construção de coligações, o senhor já tem começado a dar passos nesse sentido? O senhor se reuniu com o Walter Alencar do PSC essa semana, como é que estão essas conversas? O senhor vai aglutinar partidos, não é isso? Olha, eu não tenho muita habilidade nesse caminho de coligação com partida. Isso está mais orientado para que faça essas conversações o senador da República, Marcelo Castro, o Temicho, presidente da Assembleia Legislativa do Piauí, o Jeová, que não está ainda oficialmente no MDB, mas irá para o MDB, o próprio professor Zé Nieto, João Madison e outros. Eu sei muito trabalhar, eu sei muito cuidar da vida das pessoas, por isso que eu estou preparadíssimo para cuidar do povo de Teresina. Porque eu sei cuidar de gente. Eu sei cuidar de gente. E quem sabe cuidar de gente, uma cidade que é isso aqui. Lógico que nesse cuidar de gente não sou eu unitário para cuidar, não. Eu tenho meu grande amigo e vice-candidato a prefeito, falando como pré-candidatura a prefeito, o Robert Rios, um homem culto, um homem que tem uma história belíssima. Imagine eu com esse espírito social amplo e o Robert Rios me ajudando e cuidando da segurança, entre outros caminhos que ele pode contribuir. Mas nós vamos buscar em todo o segmento da sociedade, das universidades, dos cursos secundários, técnicos, etc., para formar uma equipe, um time de primeira qualidade para servir bem a cidade de Teresina. Não é só o doutor Pessoa, não. É uma equipe que nós vamos escolher sem nenhum tipo de preconceito para servir bem melhor a cidade de Teresina. Doutor Pessoa, no campo da oposição ao atual grupo que administra a cidade, nós temos o seu nome, tem o do deputado federal Fábio Abreu, tem do deputado estadual Jorge Anos já circulando aí como possíveis candidatos também. Como é que o senhor avalia esse número de candidaturas? Até que ponto isso é bom ou é ruim? Ora, eu estou cuidando da minha candidatura. Que venha candidato do grupo A, B, C, D, grande, mandando até um abraço para o capitão Fábio Abreu, secretário de segurança, um cidadão que eu tenho um relacionamento muito bom, com o Fábio Novo, com o Jorge Ano, meu grande amigo, estive lá no partido do PSD, sou a família fora de série. O Walter Alencar, que você falou agora que nós estamos conversando, porque ele tinha ligado para mim. Não deu certo. Aí eu liguei para ele e fui conversar com ele. Mas esse negócio de coligação, de partido, de junção, de união de partido, quem cuida são essas pessoas que eu falei. Eu escolhi e continua sendo pré-candidato a prefeito da cidade de Teresina o ex-deputado estadual Robert Rios. O ex policial federal, que se ele quiser até ele retorna ainda para a Polícia Federal. Se ele quiser, ele retorna ainda. De tão bom que foi como orientador, como gestor da Polícia Federal, não só aqui no estado do Piauí, mas em outros estados. Deus está abençoando a minha pré-candidatura, porque homem como Robert Rios, homem como Wilson Martins, que também o ex-governador está nessa campanha. Sim. Como o Temis, como o Jeová, como tanto outro, como o MDB, como um todo, abraçando a minha candidatura, no momento pré-candidatura a prefeito da cidade de Teresina, coroado com a bênção de Deus, só Deus mesmo que dá essa alegria do doutor Pessoa aqui estar sendo entrevistado no portal Teresina Diário, com toda essa alegria aqui do lado desse jornalista. Deputado, como é que está a construção do seu plano de governo? Já tem um pré-estudo? Como é que está sendo isso? Já. Inclusive, na próxima semana, nós iremos, eu, o Temicho Filho, o Admilson, que é um grande cidadão, doutor Admilson, e nós iremos conversar com o reitor da Universidade Federal do Piauí, do Federal do Piauí, como também irei posteriormente, que é inclusive meu parente, o Noga. Monsenhor Gil. Monsenhor Gil é meu parente. Ele que é
o reitor da UERJ. Reitor da Universidade do Estado do Piauí. Uma vez eu falei uma coisa assim, eles pegaram e montaram o vídeo. Fizeram a montagem, né? Fizeram a montagem. Não tem o que fazer. É candidato biscoito. É. Eles estão tentando fabricar um para ver se vai competir com o doutor Pessoa, se vai competir com o Fábio Abreu, se vai competir com o Fábio Novo, com o Jorgiano e com outros que irão aparecer. Com certeza, esse tipo de gente de montagem de candidatura que quer destruir o doutor Pessoa. Mas não vai não. Eu sou um homem de crença, eu sou um homem de fé, eu sou um homem determinado para servir o povo da cidade de Teresina ou de qualquer um outro lugar. Tá ok. Doutor Pessoa, pré-candidato a prefeito de Teresina pelo MDB. Doutor Pessoa, muito obrigado pela sua vinda aqui ao Teresina Diário. Viu? Eu reclamo porque deveria já ter me chamado, mas de qualquer forma, eu disse bora, agora há pouco ali que eu tinha uma jornalista amiga, Germana, do portal. A Germana, diga o nome dela, Germana. Eu conheço que, ela. Que quando me via era abraço, doutor Pessoa, que você tem hoje, como parece quando... Quando o cão vê a cruz, corre. Não faça isso não, doutora Germana. Germana, você, chame o doutor Pessoa. Você é uma moça culta, preparada. Não vá se envolver com esses daí que não tem amor, que não tem determinação, que não tem carinho, que não tem... Não fuja de mim assim, né? Porque A ou B ou C esteja dizendo, se afaste da outra pessoa. Se aproxime, porque eu sou do bem... E sou do amor. Muito obrigado. Tá aí, o doutor Pessoa mandou um recado, viu, Germana? Chame o doutor Pessoa lá, um abraço pra minha amiga Germana do GP1. Olha, o doutor Pessoa aqui em entrevista no portal Teresina Diário. Daqui a pouco essa entrevista está disponível em texto e em vídeo no portal teresinadiario.com. A você uma excelente quinta-feira neste dia 7 de novembro de 2019. Amanhã nós estamos de volta sempre aqui ao vivo direto dos estúdios teresinadiario.com com o informe diário. A você um excelente dia e até a próxima.